Fala galera do Portal Pós-Info, mais um vídeo aí pra playlist. Minicítio. Olha só, esse pé de chuchu aqui realmente deu muito chuchu, já comi chuchu demais e tem chuchu já perdendo aqui, olha pra você ver. Esse aqui ó, já tá até nascendo ali embaixo. Vou até deixar ele pra fazer outro pé. Olha ali, ó. Pequenininho ali. E vários outros aqui já perdendo também. Ó. E vou mostrar pra vocês uma coisa também bem interessante. Olha o tamanho do chuchu. Mas o mais interessante é o seguinte, olha como que a gente consegue tirar chuchu aqui. Ó, com a mão. Tá vendo? Aqui tá o batente. Batente não, a sacada. E aqui ó, você pode chegar com a mão aqui ó, e tirar. Não só um não, você pode tirar vários, ó, ó esse aqui, ó. Pra tirar com a mão, olha aquele dali, ó. Olha lá. Tanto de chuchu ali na frente também. Tá lá embaixo tem muito, até em cima da casa, lá do vizinho, tá dando chuchu. Aqui em cima também, ó. Olha até onde tem um monte de chuchuzinhos. Olha. Vários lugares. Olha até onde esse aqui tá dando, ó. Ó. Tá vendo? Então realmente foi uma produção ótima de chuchu. Sem falar no tanto de chuchu que eu tirei. Chuchu, coió, maracujá, várias coisas mesmo. Olha só galera, pouquinho tempo lá, rapidinho eu tirei ó, tanto de chuchu. E tem muito mais lá, eu só tirei um pouquinho porque se tirar bastante eles acabam perdendo. Olha só também esses maracujás, tudo aí ó, do nosso quintal. Olha que maracujá bonito, tá vendo? Saudável. Aqui tava perdendo os maracujás e eu tô congelando, aí eu coloquei eles uma latinha assim e coloco no congelador. Olha esse mamãozinho também, muito doce. Felizmente, por causa da enchente, os pés morreram, então eles não desenvolveram muito não. Esses cocos aqui, mas não é nosso quintal não, que é de um amigo. Então é isso aí. Então é isso aí, galera. Vamos ficar por aqui até outro dia. Tchau, tchau.